Oi gente, no vídeo de hoje vamos falar sobre low pull, que é uma técnica que já tem bastante vídeo aqui no canal. Eu já falei algumas vezes que não é um assunto que eu gosto muito de falar, mas estou aqui às ordens, então vocês pedem, meus amores, e eu faço. Então se você gosta de vídeo de produto liberado, vídeo de nu e low pull, já clica no gostei pra eu saber, porque no vídeo de hoje eu separei 5 shampoos liberados pra low pull que eu amo e que eu acho que vale super a pena você testar. O primeiro shampoo pra low pull que eu sou apaixonada é o shampoo Água de Noir, da Inoar, que é um shampoo com água termal. Eu já falei dessa linha aqui no canal várias vezes, porque é uma linha xodozinho, a máscara é uma coisa de outro mundo, sou apaixonada. Mas o shampoo, ele é liberado pra low pull e ele é muito bom. Ele é rico em minerais da beleza, que hidrata, nutre e recupera os fios. Uma coisa que eu gosto dos shampoos da Inoar, e gosto muito desse porque também faz isso, é que ele limpa bem. Ele não resseca muito, não desbota e ele é realmente hidratante. Então se depois do shampoo você for pintar o cabelo, por exemplo, você consegue desembaraçar o cabelo sem que ele fique com aquele aspecto áspero, aquele cabelo embaraçado, embolado. Aquele cabelo que às vezes a gente lava com shampoo e nem passa o dedo, sabe? Com os shampoos da Inoar e com esse não acontece. Então esse é um shampoo que eu acho que vale muito a pena ter. Ele tem 1 litro, tem todo aquele pró de ter 1 litro, de ser difícil de levar pro banheiro, às vezes de ser difícil a aplicação com uma garrafa tão grande, mas vale muito a pena porque ele é realmente muito bom. Outro shampoo low pull que eu acho que eu nunca falei aqui no canal é o shampoo Fitomanga da Orbit Care. Esse é um shampoo reparador, ultra nutritivo, ele não tem sulfato, parabeno, óleo mineral, silicone, nada. Ele é um shampoo que eu gosto bastante. Ele tem um cheirinho muito gostoso, frutal, assim, não é um cheiro muito forte. É perolado, limpa bem sem ressecar, não desbota muito. Também deixa essa sensação de cabelo fácil de desembaraçar, de cabelo macio. Eu sinto que, mesmo ele sendo ultra nutritivo, que tem óleo na composição, tem manteiga de manga, extrato de pitanga, enfim, comigo nunca aconteceu de pesar ou de dar efeito rebote. Pelo contrário, ele limpa realmente bem, deixa o couro cabeludo bem soltinho, a raiz bem solta, principalmente pra mim que tem a raiz do cabelo bem oleosa. Esse é um shampoo que eu gosto muito. A linha Fitomanga é uma linha muito legal, que ainda vai sair resenha aqui no canal, então espero que em breve saia. E é claro que não podia ficar de fora desse vídeo. Outro shampoo liberado que eu gosto e que eu nunca falei aqui no canal é esse shampoo da Bonnie Natural. Essa é uma marca que eu conheci no meio do ano, quando eu fui pro NBB lá em São Paulo. E quando a moça falou assim, ah, é vegano, eu já dei uma surtada, eu já fiquei louca. Porque é difícil, sabe, assim, uma marca vegana. E essa marca tem produtos bem legais. Depois que eu conheci essa linha de argan e linhaça, eu fui ver outros produtos. É um shampoo de hidratação suave, é vegano, não é testado em animais e é liberado. Ele tem na composição óleo natural de argan e linhaça, que promove hidratação e brilho. Também é um shampoo, ele vem bastante, né? Ele vem 500ml. Mas ele limpa super bem, deixa soltinho. Tem um cheiro muito gostoso. Essa embalagem que eu acho linda, é uma embalagem bem bonita, chique, sabe? Também tem máscara, enfim, é uma linha que eu ainda não fiz resenha, mas se vocês quiserem eu posso fazer aqui pra vocês verem. É um shampoo xodozinho, cheirosinho, vegano, livre de crueldade, livre de tudo, enfim. É maravilhoso os produtos da Bonnie e com certeza é um liberado que muita gente não conhece e que vale a pena conhecer. Um outro shampoo que eu já falei aqui no canal algumas vezes dessa linha, ainda não tem resenha, mas calma, calma que vai ter, é o shampoo da linha Onduladas da Salonline. Eu já falei que eu amo essa linha de ondulada. É uma linha que muita gente não sabe que existe, nunca testou e não sabe o que tá perdendo, porque é maravilhoso. Eu já falei várias vezes que eu gosto muito da linha Tô de Cacho, mesmo meu cabelo sendo liso. E essa linha de ondulada, que é de tipo 2, me surpreendeu bastante. Esse shampoo, ele diz aqui na composição que ele é um shampoo babadeiro, também, obviamente, é liberado. E promove uma limpeza capilar mega equilibrada. Ele tem na composição pimenta rosa, vinagre de maçã e óleo de banana. Ele limpa bem, não resseca, não desbota. Deixa aquela sensação de cabelo fácil de desembaraçar, de cabelo molinho. É um shampoo que eu gosto muito, é uma linha que eu gosto muito. Mas o shampoo, assim, da linha inteira é um xodó, porque ele é muito bom e ainda por cima é baratinho. Por último, mas não menos importante, temos aqui o Camomila da Lola. Esse é um shampoo que eu já falei algumas vezes aqui no canal dessa linha.
A Lola teve um tempo que os shampoos dela não funcionavam muito comigo. Meu cabelo continuava oleoso ou dava efeito rebote. E aí eu meio que fiquei desanimada, assim, né, com as coisas. Mas esse camomila não, gente. Esse camomila realmente funciona comigo, real oficial. É um shampoo que eu tô usando bastante. Ele é um shampoo com camomila que promete iluminar e devolver o brilho. Ele é pra cabelo loiro, mas não tem problema ser usado em outro tipo de cabelo. Ele não desbota mais o cabelo colorido por ser por cabelo loiro. Não clareia cabelo colorido, né, o loiro, eu não sei como funciona. Mas no meu cabelo não fez desbotar mais rápido, nada, só tive benefícios com ele. Pra mim tem um cheirinho muito gostoso de incenso, de coisa natural. É um shampoo que eu tenho gostado bastante, liberado e vegano, e que tem feito muito bem pro meu cabelo. Então é isso, esses são os meus shampoos liberados pra Low Pool que eu mais gosto. Eu tenho duas perguntas pra você. A primeira, se você já usou algum desses que eu falei. E a segunda, qual é o seu shampoo Low Pool que você mais gosta? Me conta nos comentários porque eu respondo todos eles. Não fecha esse vídeo sem clicar no gostei. E é claro que se você chegou aqui do nada, caiu de paraquedas e foi com a minha cara, se inscreve que vai ser muito bem-vindo. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!